Pedreira, Paulo Leminski, Pilarzinho, movimentação, afinal, Backstreet Boys está na praça. E eu quero saber se essa moçada tá afiada. Tá ou não tá? Tell me why. Ain't nothing but a heart. Tell me why. Ain't nothing but a mistake. Tell me why. I never wanna hear you say. I want it that way. Jornal da Banda B, portal da Banda B, bandab.com.br. Vai saber desse grande show em Curitiba e dessa moçada empolgada. Aconteceu, deu na Banda B. Uhul!